E o que é que agora é só aproveitar, né? O momento. E é isso. É a sua primeira cavalgada? Como é que não. é? Não. Já tem outras aí. Então, os cavalos não foram maltratados, gente. Tá aí, ó. Registrado aqui no nosso canal. O cavalo já tá até brincando aí, ó. Tomando um banhozinho aqui de terra aí. Graças a Deus até aqui, né? Deus nos ajudou. Então tá bom demais, meu amigo. É muito longe. Mas não, é um esporte divertido. O pessoal vai porque gosta, não maltrata o animal. Fala curiosos, já voltando aqui no nosso canal. Nós já estamos aqui na fazenda, entendeu? A galera indo lá, ó, tá indo pra ir almoçar, né? Tomar um banhozinho, relaxar. Vou te dar um zoom aqui pra vocês verem melhor, viu? Olha lá a galera indo lá, ó, viu? E os cavalos, gente, foram soltos aqui pra depois não ter comentário dizendo assim: ah, os cavalos estão sofrendo. Não estão sofrendo, gente. Os cavalos, vou mostrar pra vocês agora. Foram todos soltos aqui, já beberam água, já comeram, já fizeram o que não pode. E aí, tudo de bom? E aí, os cavalos estão bons ou não estão? Bom demais. Aí, ó. Aí. Saludos. Então, gente, vou mostrar aqui pra vocês. Os cavalos não foram maltratados, entendeu? Tá todo aqui, ó. Tá até brincando ali o cavalo ali, porra. Deixa eu mostrar isso aqui. É o brinquedo ali, é o... Oh, caramba. Gente. Ó. Entendeu? Vou mostrar aqui em primeira mão, o cavalo tá até animado ali, ó. Então os cavalos não foram maltratados, gente, tá aí, ó. Registrado aqui no nosso canal. O cavalo já tá até brincando aí, ó. Tomando um banhozinho aqui de terra aí, entendeu? Todos os cavalos aqui do pessoal do Brutalizado, Trica Roseta, entendeu? Tá aí na fazenda aqui, ó. Tudo de bom, galera. Entendeu? Foi uma viagem top, top, entendeu? Tá aqui o cavalo do Eudes Max, aí o brinquedo, tá? O Rão aí passando, estão tomando banhozinho ali, ó. Show de boa. E aí, o que você tem a dizer aqui? Foi não, bom ou foi? Foi ótimo. Foi ótimo. Brincadeira muito boa. É muita amizade, né? A gente levanta de manhã, nem conhece o pessoal. Só dá bom dia por educação. Na viagem de lá pra cá, foi uma amizade, amizade muito forte com as pessoas, né? Uma cavalgada hoje é isso. Uma cavalgada hoje trata disso. Ah, uma cavalgada grande, né? Ah, não vou porque é muito longe. Mas não, é um esporte divertido. A pessoa vai porque gosta, não maltrata o animal. É um esforço físico que a gente faz, que é bom para a saúde. É uma brincadeira, uma amizade. Então é tudo de bom. Temos a agradecer a todo mundo que esteve junto com a gente. Isso é o início ao fim da cavalgada. Teve animal na estrada que caiu na água, igual vocês viram no primeiro vídeo aí, mas não aconteceu nada de grave com ninguém, né? Com os animais, chegou tudo em paz, graças a Deus. E essa é a terceira cavalgada, né, que vocês fazem, né? Terceira cavalgada brutalizada. Pronto. E a gente junta aí, dando apoio no que a gente pode. E as equipes hoje é o Brutalizado, o Trica Roseta? E aqui tem pressão. Nossa, olha, ó. Aí aqui tem pressão, galera. É isso aí, ó. Paragominas. Então a gente vai. Hoje o que é que vai ter hoje aqui? Hoje vai ter um churrasco aqui e o forró até amanhecer o dia. Pronto. E amanhã é o segundo dia de viagem. E no segundo dia a gente vai sair mais ou menos que horas? Vamos sair, ver se sair umas 5 horas da manhã para chegar na Caipicinha. Pronto. A área de lazer é melhor, é piscina, churrasco lá vai ser melhor. Tanto música ao vivo. Aí, ela, pronto, tá registrado aqui no nosso canal, é isso aí, valeu, obrigado aí. Ó, a galera tá banhando esse cavalo aqui, mostrando pra vocês como ele falou, não tão maltratado dos animais, tá todos, como eu mostrei, o cavalo tá até brincando ali, galera, então, tá tudo registrado aqui, ó, não maltrata, tá tomando banho, entendeu, já comeram, tá tudo com a barriga cheia, né, não? E aí, o que você tem a falar aí, dessa cavalgada de agora? Opa, nós já chegamos aqui no primeiro destino, no meio da viagem, né? 90 km, já chegamos 45 km e nós estamos aqui e já estamos dando banho na tropa, descansando a tropa, já é o meio do percurso. Então, de paz, graças a Deus até aqui, né? Deus nos ajudou. Então tá bom demais, meu amigo. E graças a Deus, só alegria, agora vamos se divertir. Festa! Nossa. Festa! E essa moça aqui é a rainha do. Como é? A rainha aqui? Da cavalgada, né? E aí, o que você tem a dizer hoje aqui pra nós? Apesar do cansaço, né, da trajetória, né, estamos aqui, graças a Deus. E só aproveitar, né, o momento melhor, né, que a gente vai fazer, né?
É a sua primeira cavalgada? Como é que é? Já tem outras aí na conta. Né? Mas assim, questão de percurso, essa foi a maior, foi a menor? Como é que é assim? A sua... Foi a maior. A maior, né? É. Cansaço, né? Sim, é nítida, a cara só o desgaste, né? Mas vale a pena aí. Pois é, mas assim, toda a trajetória valeu todo o esforço, né? Sim, ó, ganhei até um bronze, olha. Porra, óbvio, galera. Então tá aí, a gente agradece pelas palavras. E aí, meu, o que, é que você tem a dizer aí pro nosso canal? Mas é só isso mesmo, é o que todo mundo fala aí. Só lavar a tropa mesmo aí e curtir a festa pra almoçar, né? E curtir a festa mais tarde. Pronto, amanhã cedo partir, né? É. Aí, galera, pronto, tá aí. É isso aí, galera, então tá aí os animais todos descansados, já comeram, já beberam água, estão tomando banho. Então, para não ter nenhum comentário ruim, dizer assim, ah, os animais estão sendo maltratados. Não tá, gente, tá todos agora descansando. Amanhã cedo a gente vai partir para a Vila da Cap e a gente vai estar registrando aqui em primeira mão no nosso canal. Então, já já a gente volta. Neste momento aqui, curiosos do nosso canal, estamos pegando aqui, o pessoal tá almoçando, né, o Smart ali. Todo mundo aqui tá almoçando, né? A galera que já almoçou tá aqui, ó, deitadinha aqui, ó, só esperando, só o luxo. A galera que já almoçou tá aqui só na manhã, né? Aí, tá tudo com a barriga cheia, né, menino? Aí, ó, só o luxo. Quem é? Tá com fome? Bora, entra pra cá. Ixi, Maria, só ser marmita? Aí, ó. Aí, ó. Vem comer mais. Olha aí, ó. Como é? Como foi, meu filho? Fala aí. Fala aí, como foi? Olha aí, ó. Sem a marmita, gente. Olha aí, ó. Pobrezinho, ó. Tá com fome, não. É, vai tá com partida aí, né? Olha. Aquela rede dessa ali, ó. É magro de Oh, aí, viu, galera? Muita comida por aqui, a galera tá vindo agora pra almoçar agora, entendeu? E ele já vai de novo, vai. O bicho ainda tá com fome, vai comer mais. Ó. Curiosos aqui do nosso canal, já voltando aqui, são 4h49 da manhã. Os cavaleiros em Amazonas estão levantando agora, né, para pegar os seus animais para dar início à cavalgada até a Vila da Caipe, gente. Alguns já acordaram, outros ainda estão deitados. Os corajosos acordaram, né? Só o luxo. Pronto, ainda tem gente dormindo aí, né, capotada aí, ó. Tá 5 horas todo mundo. Tem gente ali pelo banheiro. Vai ter a festa aqui, tudo até nas altas horas. É isso aí, galera. 4h49 da manhã. Aí a piorzada tá indo buscar os animais. Hoje é sábado, gente, dia 15 de outubro, e vai dar início de novo o segundo dia da cavalgada. O Will já tá por aqui. E aí, Will, como é que foi aí? Tchau, gente, Maria. Eita, uma cachaçada vai grande, hein? Ontem passou por aqui, gente, o Frank Reis, né? Thiago Barbosa, eles deram um show aí bacana. Pra toda a galera. Oi? Filmei não. O celular tá nas últimas já. Por isso é. Ih, tava cantando as músicas com direitos autorais, não dava não. Ó. A gente muita latinha por aqui. O pessoal se divertindo bastante. Pô, uma festa bacana, bonita. Entendeu? Todo mundo amigo de todo mundo. E é isso que é importante, né? Numa brincadeira como essa. Então, galera, fique aí. Não sai daí, entendeu? Curta, compartilhe com seus amigos e familiares. E
daqui a pouco a gente mostra mais aqui para vocês a saída daqui, né, da fazenda.